は選ばれた宇宙の独裁者。私はこの地球が欲しい。ライ、行け。Epílogo. Dublado nos estúdios da TVS. Versão brasileira com arte, São Paulo. O homem ingressou na era espacial tomando posse da Lua. Os astronautas trouxeram amostras de rochas para estudos de laboratório, e entre elas a Pedra Lunar, um monstro selenetério para quem a pedra inestimável perseguiu a Apolo, que se desintegrou ao reingressar da atmosfera. Com o objetivo de recuperar as várias amostras, Selenetherium destrói pontes, cidades e vidas humanas. O que ele pretende? Há um grande mistério acerca dessa pedra. Cruzar o espaço só por ela. Será que... Não, seria absurdo demais. Mas poderia ser. Sim, uma forma de vida. Análise química da pedra lunar. Solicito investigação. Não temos material para análise. Os cientistas da Terra já fizeram testes. Eis o relatório com os resultados. Solicito ajuda. Investigaremos imediatamente. Aguarda. Batman, examinamos o relatório e obtivemos resultados interessantes. A pedra lunar não é matéria inorgânica, é o ovo da criatura selenita, portanto, um ser vivo. Um filhote. Então é isso. É um privilégio termos este espécime. Há outros três, que eu saiba, em laboratórios do exterior. Preciso apanhar esses ovos. Nebula, há perigo. Preciso me transformar. Indeferido. Não estás completamente recuperado. Seria desastroso para ti transformar-te agora. Precisas esperar. Não posso. Selenetherium vai atacar. A situação é gravíssima. Ele quer recuperar sua cria. Estamos bem cientes do perigo, mas não toleraremos heroísmo fútil. No momento, tens que aguardar. É uma ordem. Como posso ficar assim sem fazer nada? Também tenho sentimentos. Tá certo. Nova
Nova York e São Francisco foram praticamente destruídas pelo monstro da Lua. Apesar da ação conjunta por terra, mar e ar de forças militares internacionais, ainda não foi possível localizar a criatura. A nossa esperança é de que tenha deixado a Terra para nunca mais retornar. Ah, vamos acender uma vela. Atenção, notícia urgente. O monstro lunar não foi embora. Pelo incrível que pareça, o monstro agora está nesse momento atacando na Europa. Precisamente na cidade de Londres. O exército já começou a evacuação da cidade para poder atacá-lo. O monstro continua sua onda de terror pelo mundo. Onde será que ele vai atacar agora? Mas isso é que é um grande guerreiro, magnífico! Até eu mesmo, Gore, o Grande, fico admirado! Admirado! Eu quero observar mais de perto. Vamos descer. Atenção, ouvintes. O monstro, depois de devastar Londres, agora está atacando a cidade de Paris. O exército já começa a evacuação da cidade. Onde está você, Spectre Man? São Francisco. Nova York. E depois... Londres. Paris. E ao que parece, agora vem... pra cá. O que vamos fazer? Alô, divisão de pesquisa e controle de poluição? Sim, um momento. Chefe, o professor Moore, do laboratório espacial. Alô, professor? Como é? As pedras se comunicam. Parece coisa de doido. Parece mesmo. Oh, ainda bem que chegaram. Vejam só. Interessante. Mas o que leva a crer que estão conversando? Já vai ver. Há quatro pedras lunares nas maiores cidades do mundo. O ponteiro vai e volta registrando. E estão nas cidades que o monstro destruiu. Parece estranho, mas eu acredito que haja uma correlação. Nós também estamos em perigo. Acha que ele quer as pedras? Sim, temos que esconder esta. Tenho um pressentimento. Parece que está viva. Verdade que responde a certos impulsos elétricos, mas viva? O senhor não está forçando a imaginação? Quem sabe? Mas viva ou não, não podemos nos arriscar. Muito bem. Vamos achar um local seguro. O que o senhor achou? Temos que pedir ajuda militar, não temos outra saída. Aguarde no escritório, eu me encarrego disso. Certo. É, o negócio não tá fácil. Pelo menos de tédio não se morre. Não, é preciso morrer de tédio, mas às vezes é bom tirar uma folguinha, né? É o sinal dos tempos. Vivemos numa era muito complicada. Táxi? Vai em frente, três quadras. Está decidido a recuperar sua cria. Sim, temos que agir rapidamente. Isso mesmo, a cidade corre perigo. Faça alguma coisa. Oi? Espere um momento. Onde diabo você esteve? Será que não percebe o que está havendo? Claro que sim. Alerta vermelho, estou a par. Então saia daqui e junte-se aos outros. Onde estão? No laboratório espacial, onde está a pedra lunar. Claro. A pedra lunar, uma forma de vida latente, e pertence à sua espécie. Mas como é que se pode convencer os cientistas a entregar tal preciosidade? Ah, cientistas, eles só pensam em termos de pesquisa. Ei, seu Kenji! Como é que vai, Shiro? Mas que bom que o senhor veio. Eu estou meio chateado. Por quê? Eu queria tanto ver a pedra lunar, mas está todo mundo com uma pressa danada e eu não pude entrar.
Sabe para onde eles foram? Para o QG militar, para esconder a pedra. Escondê-la? É a pior coisa que podem fazer. Estão metendo todos nós numa baita encrenca. Aquelas pedras são ovos. Tá me gozando de novo? Qual é? Pensa que me engrupe com essa besteira? Antes fosse, mas é verdade. Bom, se é assim... Alô, professor Mori. Responda. Responda, por favor, professor Mori. Sim, aqui é Mori. Alô, aqui é Kenji, do controle de poluição. Kenji, como é que vai você? Precisamos de sua ajuda. Ouça, por favor. Aquela pedra lunar que o senhor... Tudo sob controle. O exército está cooperando para achar um esconderijo seguro para ela. Não deve escondê-la. Precisa devolvê-la. Devolvê-la? Não se trata de uma pedra. É uma criatura da Lua. Mas o que quer dizer com isso? O senhor não entende. É a cria do monstro da Lua. Caretice. É por isso que ele veio à Terra, para recuperá-la. Não dá pra Sim, engolir. Ele a quer de volta. Depois que ele vai embora, operação. O senhor verá. Que coisa mais maluca. Alô? Está me ouvindo? Alô? Alô, Kenji? Droga. Não ouço nada. Não adianta tentar. Há interferência na linha. Muito bem. Providencie para que seja levada para a cratera do vulcão, sargento. Tomara que dê certo. Muito bem, vamos. Agora que eu quero ver. Os terráqueos são tolos. Será que não aprendem? Não posso permitir que escondam um ovo. Está se aproximando. Vai matar o Tikato. Ah, vai atacar. Oh. Vai embora daqui! Todas as unidades, fogo! Vão atacar! O monstro está indo direto contra eles. Tem que atacá-lo com todas as suas forças. Atenção, Pedra Lunar! Não há meio de evitar serem vistos pelo monstro. Abandonar o veículo, estão me ouvindo? Abandonar o veículo! Kokung! Firme, rapaz! Está distraído. Agora, vamos! Está furioso. Professor, onde você está? Não importa, cadê a pedra? Tal como você queria, o monstro recuperou a pedra. Olhem só isso.
Suas atitudes indicam que você tinha razão. É pena que não lhe tenha dado ouvido antes para evitar tudo isto. Fala sério? Estamos habituados a ouvir a razão, mas às vezes é melhor escutar o coração. Não vi as coisas do ponto de vista da criatura selenita. Pensava apenas em termos de progresso da ciência, termos completamente cegos e arrogantes. Para que isso? Já tem sua cria, não corremos mais perigo. Os terráqueos nunca vão aprender. Por que são tão agressivos ante o desconhecido? Por que não podem aceitar outras formas de vida, inteligentes ou não? Fuja para a lua, meu caro. Talvez seus filhos possam voltar em paz um dia. Quê? O pobre coitado está caindo. É isso. Não tem mais forças para sair do alcance da artilharia. Será que vai descarregar sua fúria sobre nós? Espere! Onde é que você vai? Devo ajudá-lo. Deve haver um jeito de... para que voltem à lua. As ordens! Selenitério. Selenitério, estou aqui como amigo. Ouça. Eu quero ajudá-lo, se for possível. Quero que você e seus filhotes voltem para casa. Não atirem! Não atirem, seus tolos ignorantes! Vão para casa. Com calma. Pare! Eu não sou seu inimigo! Spectreman não quer lutar. Será que não entende? Não quero machucar você. Cuidado, cuidado. Venham comigo. Continue atirando enquanto puderem. Dá a volta na colina. Rápido. Depressa. Vamos, vamos, rápido! Corro! Por aqui! Vamos, depressa, por aqui! Ai! Professor, deixa que eu ajude. Obrigado. Obrigado. Thank you.
Eles caíram na cratera. Sacrificou-se. Fiquem aqui. Vamos, Chico. Os filhotes estão voando embora. Foi por isso. O Spectreman queria dar uma chance a eles. Ei, guarda! O monstro pegou! Diego, guarda! O Kenji morreu! O Kenji morreu! Você não tem certeza disso? Mas é só uma camisa. Isso não quer dizer nada. Ele está morto, sim. Foi esmagado por aquele... monstro. Ele sempre tomava iniciativa em tudo. O que vamos fazer? Ele sempre foi um sujeito tanto... Seres na Lua. Que bacana. Significa que o homem não está só no universo. Que coisa maravilhosa. Talvez algum dia a gente vá visitá-los na Lua. Os filhotes de Selenetere estão voltando à Lua, onde poderão viver em paz. Mas e Spectreman, tão dedicado ao serviço da humanidade? Será que foi mesmo destruído dentro do vulcão? Não percam a próxima e emocionante aventura de... Spectreman! Moon Thunder と共に噴火口に没したスペクトルマン。宇宙エンジン・ゴリはこの時とばかり地球征服の最後の手段として遥か宇宙の果ての怪獣墓場より人食い怪獣ベガロンを派遣する。スペクトルマン亡き後の地球に果たして救われる道はあるのだろうか。 刻々と地球に危機が迫る。さあ、来週の宇宙エンジンゴリ対スペクトルマンをどうぞお楽しみに。 宇宙を旅して目についた地球を必ず支配する。ライオン、攻撃の時が来た。私は科学者、宇宙で